Queria falar de videogame hoje? É sério isso? Você queria falar de videogame? André, eu queria usar a sua expertise para a gente traçar um paralelo e você falar como você enxerga essa questão, porque é o seguinte. A minha expertise? Não, não. A minha expertise é zero. Não no videogame, mas no futebol. Zero? Não, que isso. É porque, ó, é porque a principal empresa. Que produz o principal jogo hoje de futebol, divulgou o. a Sports, né? Divulgou os ratings, né? O número lá que representa a qualidade do jogador e divulgou a nota dos melhores jogadores. Aí eu queria que você avaliasse se você tá de acordo com os jogadores que eles colocaram com os números mais altos, André. É isso que eu queria. É só isso que eu quero fazer, entendeu? É só isso. Vai de 0 a 100? Vai até 99, teoricamente, mas ninguém tem. Ninguém chega a 99 e ninguém chega a zero, entendeu? Deixa eu fazer uma pergunta para você, de um leigo que. Eu vi, eu soube, já fui impactado por notas dessa aí históricas. Jogos de. Pegaram jogadores do passado e tal. E alguém já teve nota 100 nessas notas aí? Não, então, o 100 não existe, mas 99 cartas especiais já. Mas aí a carta especial diferente, é outro papo. Tá. O Pelé já esteve em algum videogame? Sim, o Pelé está nessa franquia. Eu tô na dúvida. O Pelé tem a nota mais alta, digamos assim, sem ser nada especial, ele tem a nota mais alta. Tá. Então vamos lá. As melhores notas são Haaland, De Bruyne e Mbappé? Isso. Vou deixar Benzema 90, colado ali, né? Aí curto. é goleiro, um pouquinho diferente. Kane 90, desculpa, discordo. O Kane não pode estar no mesmo nível que o Benzema, eu acho. O Benzema, a idade está passando para todo mundo, mas o Benzema é melhor que o Kane, gente. Não dá para colocar na mesma prateleira, dá, mas tudo bem. Leva Messi 90? É que o Messi hoje, né? É, o Messi foi um que diminuiu, né? O Messi antes era, acho que 91, 92, não me lembro exatamente, o Messi diminuiu. Espera um pouquinho, cara. Dá pra gente colocar hoje o Messi abaixo do De Bruyne? Assim, André, eu tenho, eu tenho dificuldade. Consigo compreender eu consigo compreender a lógica, mas eu tenho dificuldade. Eu tenho bastante dificuldade. Neymar, 89. Salah, 89. Van Dijk, 89. Vini Júnior, 89. Talvez o Vini Júnior merecesse um negocinho a mais, né? Uns 50 centavos a mais de som aí, né? É, a galera às vezes para fazer essas atualizações demora Assim, né... Não faz de uma temporada para outra. O Vini já teve um bom acréscimo, mas... Realmente, se você fizer comparativamente, né? Com alguns jogadores que estão ali ao lado, talvez merecesse, sim. Mas você acha que, no geral, tá de bom tamanho? Ou teve alguém aí que você sente falta? Senti falta? Eu acho que tem uns nomes aí que não precisavam estar na lista. Mas... O que mais me chama a atenção... Quem que faltou? Deixa eu ver. Quem que faltou, Túlio? Quem que você acha que faltou? Faltou alguém? Não parei pra pensar isso não. Só joguei a pergunta para você, meu. Joguei a resposta para você, André. Vou ver no chat. Vamos ver no chat. Vamos ver se a galera do chat tá falando. A minha maior dificuldade, olhando rápido nessa lista, eu tenho algumas dificuldades. Uma, aceitar que o Kane esteja na lista. Essa é uma dificuldade. Dois, aceitar que o Messi esteja atrás do De Bruyne. E três, aceitar que o Vini Júnior esteja abaixo do Kane, por exemplo. Que esteja no mesmo patamar que o Neymar, por exemplo. Eu acho que está um pouquinho acima. Hoje, hoje, hoje. O Neymar, se você fosse analisar o card do que ele sabe, do que ele pode, do que... Ele estaria acima também de De Bruyne, de. Pô, estaria acima do Kane muito. Muito, não é pouco. Muito. Mas entendo o momento, entendo ok. Agora. Acho que tá faltando gente aí. É, a galera no chat falando. Muita gente falando do CR7, do Rodri. Tem gente falando também do Bellingham, que acho que ainda é cedo para estar aí nessa conversa. O Bernardo Silva. A galera falando aqui dando algumas sugestões. até a sugestão aqui, gostei da sugestão, tá? Do Vitor Guedes aqui, tá faltando o Paulinho Paula. Craque. Ai cara. Tá faltando gente aí.